Fala galera, hoje Circulando é aqui de Minas Gerais e nós vamos conhecer o maior museu a céu aberto do mundo, é isso mesmo, Inhotim, que fica somente a 65 quilômetros da capital mineira. Bora lá? O Instituto Inhotim é uma mistura de museu de arte contemporânea com o Jardim Botânico. Essa área é gigantesca, com 140 hectares de visitação. Sua localização é privilegiada, pois está entre os ricos biomas da Mata Atlântica e do Cerrado. Inhotim foi idealizado pelo empresário mineiro Bernardo de Melo Paz, em 1980, e de uma simples fazenda nasceu um dos maiores museus a céu aberto do mundo. São cerca de 1.862 obras, de mais de 280 artistas de 43 países diferentes. Inhotim é dividido em três circuitos: o laranja, o amarelo, que é próximo da entrada, e o rosa. A principal forma de locomoção é andando, mas como o espaço é muito grande, existem esses carrinhos elétricos que param em determinados pontos para que assim o visitante possa circular com maior rapidez. E quem nos acolhe aqui hoje no Instituto Inhotim é o João Paulo Andrade, gerente de educação. Então já quero agradecer por você nos permitir circular nesse lugar maravilhoso. Porque, gente, eu ainda nem andei por aí, mas eu já estou encantada com a beleza deste lugar. O prazer é nosso de receber vocês. É sempre bom falar com a Canção Nova e essa oportunidade também de contar um pouco sobre o que é o Inhotim para o público de vocês. Então, que bom que vocês vieram. Sejam bem-vindos. Então, maravilha. Gente, eu já quero começar com aquela pergunta que é a mais curiosa. Por que o nome Inhotim? Essa pergunta, ela tá sempre nas nossas conversas e visitas com o público, né? Que é um nome muito curioso, muito diferente, que só existe aqui e que tem, fala de uma história desse lugar, de quando o Inhotim ainda não era um museu e nem um jardim botânico. E é uma coisa que se conta, né? Sabe aquelas histórias que vão se contando e vão tornando a narrativa oficial sobre o lugar? O nome do Inhotim é uma dessas histórias. Então, Inhotim vem da palavra Timothy, que, segundo contam, era o dono dessas terras antes delas se tornarem o Museu Inhotim. E as pessoas que trabalhavam com Timothy costumavam chamá-lo de Senhor Tim ou Inhotim, que é essa forma um pouco mineira. Sim. De diminuir um pouco as reduzindo, sílabas. Né? É, então, Inhotim vem muito desse lugar, assim. É uma história que se conta, mas que acabou permanecendo e é um nome muito forte, né? Inhotim, quando você pensa em Inhotim, logo vem a ideia desse lugar, então acabou combinando muito mesmo com esse contexto. É um nome que conta uma história, exatamente, né? Exatamente. E conta pra mim, quais foram os motivos que levou esse lugar gigantesco a ser conhecido como esse grande museu a céu aberto? Eu acho que isso vai, fala muito também da história do Inhotim, como que o Inhotim foi se constituindo ao longo dos anos, né? Em 2026, a gente faz 20 anos de abertura, de existência. É um acervo que, a princípio, era um acervo particular, com algumas galerias, lá em 2006, mas que foi despertando o interesse de pesquisadores, estudiosos, pessoas que queriam entender como o Inhotim estava se formando e se tornando esse museu. Então, hoje, essa vocação pública, ela se afirma, ou seja, não dava para ser um museu particular, o que tem aqui tinha que ser aberto ao público e acessível aos públicos, mas hoje é um museu de grandes magnitudes, né, assim. É um jardim botânico com muitas espécies, são 24 galerias, 18 galerias permanentes e o restante de galerias temporárias que vão inaugurando novas exposições todos os anos. Uma programação artística e de educação muito grande, que recebe muitas pessoas, então acho que isso justifica um pouco esse tamanho, né? Então, por exemplo, o Inhotim recebe em média 1.500 pessoas por dia. Nossa. Mas, por exemplo, durante as férias esse número salta. Na quarta-feira de férias, por exemplo, a gente recebeu quase 5 mil pessoas.
E é um museu que tem uma estrutura enorme para isso também, né? De restaurantes, espaços de descanso, enfim. Então, de fato, esse nome que dão para o Inhotim, né? De que é um museu, um dos maiores museus a céu aberto do mundo e da América Latina, se justifica muito por esses motivos. E esse grande museu de arte contemporânea, né? A gente quer saber se existe algum crivo para a exposição daquilo que o museu apresenta. Quais são os critérios? Como é que funciona? Então, ao longo dos anos, o Inhotim teve à frente do seu programa artístico vários curadores e curadoras que sempre pautaram as suas escolhas em discussões importantes para o presente. Hoje a gente tem 4 curadores nesse corpo curatorial que estão sempre pesquisando os artistas, pesquisando projetos artísticos. Um dos pilares mais importantes do programa artístico é a criação. Então, são artistas que pensam projetos especialmente para o Inhotim. O crivo atual é muito pensar como que a arte e a natureza falam de problemas e questões importantes para o presente, mas no contexto do território desse lugar que é o Inhotim. Agora, nós sabemos também que o Inhotim tem uma ligação com a comunidade local de Brumadinho. Qual seria essa ligação, essa relação? Inhotim está dentro de Brumadinho. Isso é uma coisa que a gente está o tempo todo querendo dizer e fortalecer cada vez mais. Porque não existe Inhotim sem Brumadinho, né? A história do Inhotim remete, se confunde com a história de Brumadinho. A maioria dos nossos funcionários são de Brumadinho da região. A gente tem projetos que são muito específicos e direcionados, principalmente na Diretoria de Educação, para a comunidade de Brumadinho. Então, hoje a gente pode dizer com muita tranquilidade que essas relações elas estão cada vez mais fortalecidas. Por exemplo, né, os moradores de Brumadinho podem entrar no Inhotim gratuitamente sempre que quiserem, por meio de um projeto que chama Nosso Inhotim, que cadastra os moradores e concede essa carteirinha para que eles possam entrar sempre que tiverem disponibilidade. Bacana. A gente agora também está com um projeto muito especial que chama Saberes e Memórias, que é um selo editorial do Inhotim, que em alguns anos vai contar algumas histórias dos moradores de Brumadinho. Então, a gente, por exemplo, agora no segundo semestre vai lançar um livro que conta a história de alguns quilombos de Brumadinho. Nossa, que bacana. O que isso significa, né? O Inhotim pensando e criando plataformas para que as histórias locais sejam fortalecidas e contadas. Então, acho que essa nossa relação com a comunidade tem sido construída muito a partir disso. Que bacana, porque aí você faz com que a memória de um povo permaneça ao longo da história. Exato. Né? É uma memória que é contada por eles. Isso que é o mais importante e que norteou a condução dessa publicação que sai agora no segundo semestre. Que bacana. Então, quero falar para as pessoas que estão em casa também, quais os horários e os dias que esse espaço está aberto para a visitação, para essa contemplação tão linda da natureza e da arte, né? Sim. O Inhotim está aberto de quarta a domingo, sendo que de quarta a sexta a gente abre de 9h30 às 16h30, e aos sábados, domingos e feriados, de 9h30 às 17h30. Um detalhe importante é que sempre às quartas-feiras a entrada é gratuita e nos últimos domingos do mês também, que são os dias que a gente recebe mais público e quer continuar recebendo. Então, é um convite mesmo para as pessoas colocarem na agenda, virem nos visitar, participar da programação de educação, visitar as exposições, os jardins e ter um dia de experiências significativas e inesquecíveis aqui no Inhotim. Isso mesmo. Então, você que está nos assistindo já pode se programar para vir conhecer esse lugar maravilhoso. Logo que chegamos, já encontramos 4 grandes lagos cercados por uma vegetação deslumbrante. E uma curiosidade é que a água aqui nessa região ela é bem barrenta, mas aqui ela é bem verdinha, pois eles cultivam micro-organismos naturais que têm a capacidade de mudar a coloração da água sem o uso de qualquer tipo de poluente. É muito lindo! A céu aberto que vamos encontrar é justamente aquela que mais se identifica com a comunidade local de Brumadinho. A Galeria Praça é um dos pontos mais visitados e que serve como ponto de encontro. Na Galeria Praça encontramos os painéis Abre a Porta e Rodoviária de Brumadinho.
São elementos que fazem parte da região, da cultura local, comunidade, personagens, objetos, religião e todos os personagens são reais. Ele moldou o rosto das pessoas que respiravam por um canudinho. Então, as pessoas que são de Brumadinho conhecem esses personagens. Esse ônibus saindo da rodoviária e essas pessoas que estão em um tradicional forró que tinha aqui em Brumadinho e aqui em Minas Gerais é muito comum, como no forró falta homem, acaba dançando mulher com mulher. E ao fundo, vemos também a representatividade das tradições religiosas mais enraizadas em Minas, que são as congadas, as letras são as letras da congada e as árvores do Instituto. Vemos também a interessante instalação do Forte Parte Motete, de Janete Cardiff. São 40 alto-falantes, cada um com uma voz do coral da Catedral de Salisbury, na Inglaterra. Um lugar para sentar, relaxar e se deixar levar pelo momento. Legal aqui em Inhotim é que você encontra, na verdade, três atrações. A arte contemporânea, que está dentro das galerias, o jardim botânico, que está em volta, e as próprias construções, que são projetos arquitetônicos fantásticos. Como, por exemplo, essa galeria da artista carioca Adriana Varejão. Entre outras obras, encontramos no segundo andar da galeria a obra de Sela Canto Provoca Maremoto, um conjunto de 184 telas pintadas como se fossem azulejos barrocos portugueses craquelados, todos dispostos de maneira supostamente caótica, formando, na verdade, as ondas de um mar revolto, uma alusão às mesmas ondas do mar que os navios portugueses enfrentaram para chegar ao Brasil no período da colonização. Uma das galerias é dedicada a uma famosa artista japonesa, Yayoi Kusama, uma das mais influentes da arte contemporânea mundial. A galeria tem duas instalações imersivas que convidam o público a adentrar em um universo de luzes e cores que trabalham todos os nossos sentidos. Olha que coisa linda e ao mesmo tempo instigante! A sua obra, Narcissus Garden, mostra o contraste das bolas metálico-prateadas em cima de um lago, que vai ter a forma de acordo com o soprar do vento, às vezes juntas e às vezes separadas. Uma referência ao mito de Narciso, que se encanta com o seu reflexo refletido na água. Nós reservamos um dia para passar por aqui, mas pelo tamanho deste lugar, eu já adianto que vai ser muito pouco! Toda vez que eu chego numa obra nova, gente, eu fico impressionada! Olha esta obra de arte aqui! A Piscina, de Jorge Mack. Uma verdadeira obra de arte refrescante! Aqui é uma obra de arte para se aproveitar! Vemos na obra instalada no Instituto Inhotim uma piscina que lembra uma agenda telefônica, com índice alfabético nos degraus da escada dentro d'água. A diferença entre a dimensão do papel e a do mundo real, além de reforçar sua potência conceitual, constitui um dos principais desafios da obra. O encontro entre o imaginário do artista e a materialização do objeto inventado conta também com a experiência física do espectador.
Inhotim é um lugar especial com atrações variadas que vai nos levar a experiências incríveis. E tudo isso porque é a junção de um museu de arte contemporânea a céu aberto com o Jardim Botânico. O Jardim Botânico tem cada canto mais lindo do que o outro. São muitas espécies nativas e exóticas brasileiras e também do mundo inteiro. Continuando o nosso passeio aqui no Inhotim com o João Paulo Andrade, gerente de educação, nós queremos saber também sobre esse lado do Jardim Botânico que tem aqui. Nós sabemos que além de um museu a céu aberto, é também um Jardim Botânico. Quando que o Instituto recebeu esse título? Então, o Inhotim passa a ser reconhecido e credenciado como Jardim Botânico desde 2010. Também faz parte de várias organizações que pautam o que é ser um jardim botânico a nível nacional e mundial. E o que significa ser um jardim botânico? Né? Não basta só ter um acervo, não basta só ter jardins, ou ter uma variedade de espécies, mas é basicamente responder a três pilares que são super importantes para o Inhotim, que são conservação, pesquisa e educação. Então, em torno de um jardim botânico, devem circular esses três valores, porque é como se o jardim, pensar o jardim não como uma moldura para as galerias, mas como um lugar de produção, de experiência e de conhecimento. Né? Então, é um pouco isso que credibiliza a Inhotim desde 2010 para ser um jardim botânico também, além de um museu. Bacana. Em um lugar tão grande, tão bonito, com tantas riquezas, com tanta variedade, nós queremos saber quem que faz a manutenção, o cuidado, né? Com toda essa beleza, esse espaço que nós estamos vendo. É quando as pessoas virem o Inhotim, isso é uma coisa que salta muito aos olhos, né? Assim, é tudo muito impecável. E limpo. Os mínimos detalhes, né? E para que isso aconteça, assim, a gente tem uma equipe gigante de mais de 600 pessoas, de áreas diversas, então a gente tem pessoas que trabalham só com a jardinagem, só com a manutenção das obras do jardim, pessoas que trabalham nos restaurantes, as pessoas que trabalham no receptivo, recebendo muito bem os públicos nas galerias e nos trajetos pelo parque, as pessoas também da equipe de educação, que fazem a programação de educação acontecer, então é uma equipe enorme, que está todos os dias aqui trabalhando, segunda a domingo, para que as pessoas venham e tenham essa experiência no Inhotim. É uma vasta equipe, uma grande equipe, né? Agora a nossa última pergunta, e agora eu quero saber de você, né? O que é que o João Paulo, né, espera que os nossos visitantes vivam aqui nesse lugar? Qual que é a sua expectativa quando tem uma pessoa conhecendo este lugar, em especial se for pela primeira vez? Eu acho que tem um fator da experiência do Inhotim em relação a outros museus que é muito específico. Para além do tamanho, tem a experiência da surpresa. Sim. Então, eu diria que uma boa experiência do Inhotim é se deixar surpreender pelos caminhos. Nossa. É entender que às vezes se perder um pouco faz parte, temos um mapa que nos conduz o tempo todo, mas entender que a gente sempre vai encontrar algo que não estava esperando, tanto nas galerias de arte quanto nos jardins. E eu acho que isso já vale muito, já é uma experiência muito significativa e quero convidar de verdade as pessoas para virem e se surpreender com o Inhotim. E quando você vier aqui, não tenha medo de se perder, porque se você se perder, Deus também pode aqui te surpreender. A árvore símbolo do Inhotim, que é o tamboril, é um dos lugares mais instagramáveis. As palmeiras, o lago, uma coleção incrível de nolinas, popularmente conhecidas como pata de elefante, compõe a beleza deste cenário. Não fique preocupado se você está entendendo as obras, se vai gostar, se vai fazer tudo o que você planejou. Aqui você não precisa ser conhecedor para interagir com as obras de arte. Você pode vir pela botânica, pela natureza, enfim, tem muita coisa linda para você curtir.
É muito interessante, porque além da gente conseguir contemplar a natureza, né, poder passear ao ar livre, que é muito legal, a gente consegue compreender essas várias exposições, vários enfoques diferentes, né, com um olhar diferente para cada visitação que a gente faz. Inclusive, eu acho que faz muito parte do passeio esse andar a pé, esse ouvir esses barulhos, para a gente sair um pouco do nosso cotidiano, do dia a dia, né, e conseguir ouvir barulhos da natureza de fato, né, é bem interessante, bem legal. Nós encontramos mais uma obra a céu aberto, a obra Troca-Troca, de Jarbas Lopes, onde ele faz uma brincadeira com as cores dos Fuscas. E olha, gente, aqui no para-brisa nós encontramos três frases que foram escritas com a mesma letra. Tudo aqui é exuberante, impecável, monumental e, ao mesmo tempo, organizado. Eu me encantei também com o colorido da obra de Hélio Oiticica. Hélio morreu em 1980. Em 1977, ele criou o Magic Square, um conjunto de paredes avulsas de cores vibrantes que ele nunca chegou a ver construído, mas deixou um conjunto de maquetes que se materializou quase duas décadas depois de morrer. Essa obra de arte é um pavilhão construído dentro da mata. É uma obra visualmente muito legal. Mas pé na estrada e vamos ladeira acima para terminar a nossa visita em Inhotim. Pegamos o carrinho e estamos indo agora para a galeria dedicada ao Tunga. Uma galeria muito importante para Inhotim, com várias obras no mesmo lugar, que são diferentes, mas conversam entre si. E o legal de entrar nos pavilhões, nas obras, é se ver imerso neles e perceber os sentimentos que nos traz. Porque independente de qual obra o artista propõe, nós conseguimos fazer uma experiência pessoal. Uma dica importante que eu dou para você, que com certeza vai conhecer Inhotim, é de que você use roupas leves, protetor solar e repelente, porque estamos no meio da Mata Atlântica. Traga também a sua água, boné e divirta-se! Como eu disse, um dia só foi muito pouco para aproveitar esse lugar, mas o bom é que você já vai ficando com um gostinho de quero mais. Foi muito bom circular aqui em Inhotim. Nós vamos ficando por aqui, já nos preparando para o nosso próximo destino. Onde será, hein? Tchau!